Dando continuidade à terceira Conferência Internacional da Educação para a América Latina, eu tenho o prazer de chamar o painel número 6A, em meta Ensino Superior, Ciência, Tecnologia e Inovação como fatores-chave de desenvolvimento. Para o painel, convoco o senhor Dalmo Morani. O senhor Morani é presidente da Associação Brasileira de Educação, foi presidente da Fundação Centro Estadual de Estatísticas, Pesquisas e Formação de Servidores Públicos do Rio de Janeiro. Bom dia a todos. Quero agradecer à Fundação Sérgio Gran Rio o honroso convite para estar aqui participando hoje desse painel e queria convidar o nosso palestrante desse painel, que é o professor Paulo Baroni, que é graduado em Física e Engenharia Elétrica pela Universidade Federal de Juiz de Fora, mestre doutor em Física pela Universidade Estadual de Campinas, professor associado na Universidade Federal de Juiz de Fora desde 1986, pesquisador na área de Física, especialista em estrutura eletrônica de moléculas bioativas e de nanodispositivos. Conselheiro da Câmara de Educação Superior do Conselho Nacional de Educação. Foi presidente da Câmara de 2008 a 2010, tem experiência na gestão e avaliação educacionais e outros temas em educação superior. Atualmente é secretário de Educação Superior do Ministério da Educação, MEC. Professor Paulo, por favor. Muito bom dia a todos. Gostaria de cumprimentar a organização do evento, nos nomes do professor Heitor Gugolino de Souza, do professor Paulo Alcântara Gomes, a quem agradeço a honra do convite, e cumprimentar, em nome do professor Fred Lito, todos os presentes, desejando tratar um pouco das questões que me foram propostas, dentro da perspectiva que é a perspectiva transversal do evento. O futuro da educação e uma visão latino-americana, pelo menos como a concebemos, num pedaço importante da América Latina, que é o Brasil, em termos do seu volume, da sua extensão territorial e da sua importância estratégica em toda essa região. Bem, naturalmente, conversava com o professor Saavedra agora mesmo, naturalmente, a função que eu ocupo me obriga a pensar no futuro, no máximo em médio prazo, naturalmente, tendo que iluminar todas as reflexões e a condução das políticas com a orientação de prazos mais longos. Mas as exigências da gestão pública nos obrigam a apontar caminhos que devem ser trilhados no futuro mais imediato e no médio prazo, de modo que se possa alcançar outras condições um pouco mais adiante. A primeira coisa, isto sempre é difícil num país como o Brasil, de grande extensão, de grande desigualdade, e o que é natural na grande extensão territorial e na diversidade de condições a que devemos atender, também um país em que as demandas são muito díspares. E, portanto, como há um leque de problemas, um espectro de problemas, é preciso sempre traçar um espectro de soluções. Não há solução simples para nenhum problema brasileiro, que dirá em temas tão complexos quanto a educação e a sua correlação com o desenvolvimento econômico, social e humano do país. Mas eu começaria dizendo que é muito conhecida a relação entre investimentos nas áreas de ciência, tecnologia, inovação e educação, de um modo geral, com a riqueza que o país alcança algum tempo depois. Há uma série de exemplos fartamente conhecidos, isso não precisa ser explorado, mas há muitas peculiaridades desse processo que merecem um pouco mais da nossa atenção. Uma dessas questões é como os países se movem rapidamente dentro do contexto dos outros quando os investimentos são continuados e especialmente duram mais do que uma geração. Isso, especialmente para um país como o nosso, é importantíssimo porque isso permite quebrar os laços de vinculação, que são dificílimos de quebrar, entre uma geração e a próxima geração.
os principais determinantes da qualidade da educação no Brasil têm muita relação com a origem familiar. E, portanto, sem introduzir ingredientes que sejam capazes de mudar essa correlação, não é possível avançar, e isto vai requerer uma geração de continuidade de políticas. Esse é o primeiro aspecto importante. O segundo aspecto importante é que as nações que desenvolveram os seus resultados econômicos e sociais a partir dos investimentos que despenderam em ciência, tecnologia, inovação e educação, não o fizeram de maneira automática. Isto é especialmente importante porque, para todos os fatores que constituem este complexo problema, isto é verdadeiro. Eu vou, por exemplo, aqui referir à distância que existe entre o desenvolvimento científico fundamental e um produto no mercado que constitua uma inovação, por exemplo, de natureza disruptiva. Isto requer uma série de passos importantes, todos difíceis de concretizar, todos conexos, é uma cadeia sucessiva em que a falha em qualquer um dos fatores é suficiente para impedir o alcance do resultado final. Aliás, há em diferentes políticas públicas, em países variados, que tratam da inovação, uma atenção muito especial para preencher os espaços intermediários que existem entre o processo disparador, que é a criação de algum conceito novo, e, no futuro mais distante, a criação de produtos novos que transformem o mercado em algum aspecto. Então, esse conjunto de etapas de maturação sucessivas, que incluem os aspectos pré-industriais, até o aspecto industrial e até o sucesso no mercado, todos são objetos de políticas importantes em países em que a inovação tem a atenção governamental. No Brasil, nós criamos também uma estrutura que trata dessa conexão, que é uma conexão difícil, que constitui-se numa empresa de natureza pública, a Embrapi, que apoia os processos intermediários, de fato, que estão, em muitos aspectos, ausentes das possibilidades de financiamento e da atenção dos órgãos públicos. Mas eu posso me referir também a uma série de outras possibilidades, mesmo quando não trato de inovação disruptiva, mas quando trato de um aspecto que é central para a sociedade e para a economia contemporâneas. E esse aspecto constitui o fato de que a economia e a sociedade são estruturadas pelo conhecimento. E, portanto, conhecimento sendo o principal insumo da produção, ele precisa ter atenção especial. Isto vale para políticas públicas, isto vale para o desenvolvimento econômico nas empresas, no setor privado, isto vale para todos os fatores que permitem o desenvolvimento econômico e social. Em particular, nós constituímos, nas últimas décadas, um aparato que eu diria que é bastante oportuno para o passo seguinte. Esse aparato é composto de uma comunidade relativamente numerosa de cientistas, engenheiros e de muito bem qualificados, de outros profissionais nesses campos. E isto vem da constituição de um sistema nacional de pós-graduação que se iniciou lá no final dos anos 60, especialmente, não, os primeiros cursos são até anteriores, mas a estruturação desse sistema vem da definição brasileira de 65, do chamado parecer Sucupira, até que a CAPES assumiu a posição não só de fomentar a pós-graduação, mas também de avaliar a pós-graduação, transformando a formação pós-graduada num subsistema educacional brasileiro muito bem sucedido. Além disso, muitos outros passos foram dados na estruturação de agências de fomento. Isto começa antes ainda dos anos 50, ao final do Estado Novo, os primeiros passos foram dados, o Rio era a capital do Brasil, muitos envolvendo cientistas pioneiros e outros pioneiros, inclusive militares pioneiros, a Marinha era destaque nesse aspecto. Isso tudo levou à criação do Conselho Nacional de Pesquisa, então o Conselho Nacional de Pesquisas, o CNPq, levou à criação, mais à frente, de uma série de outras estruturas,
que compõem o aparato que o Estado brasileiro constituiu para fomentar e desenvolver as áreas de ciência, tecnologia, de formação de recursos humanos de alto nível e depois, mais à frente, de inovação. Então, este aparato permitiu que o Brasil chegasse à marca de formação de mais de 20 mil doutores por ano, o que, em termos relativos em comparação com a América Latina, é muito significativo. Devo mencionar que há muito poucos anos atrás, numa das visitas que fiz à Colômbia, encontrei dados do Ministério da Educação local que mencionavam a existência de 2 mil estudantes de doutorado em toda a Colômbia. Naquela altura, o Brasil já formava 15 mil doutores por ano. Isso leva a uma desproporção que é completamente diferente daquela que se verifica entre a população da Colômbia e a população do Brasil, que é cerca de 1 para 4. Então, vejam que o nível de desenvolvimento relativo atingido pelo Brasil é bastante elevado e isto nos proporciona condições para dar saltos adicionais para que os recursos humanos, a disponibilidade, a força de trabalho representada por cientistas, engenheiros e outros profissionais com alta qualificação, no sentido do desenvolvimento no campo da ciência, da tecnologia e da inovação. Nesse aspecto, eu gostaria de mencionar que nós temos também, se por um lado temos certos insumos favoráveis, temos também uma série de problemas que nos tornam muito mais lentos do que deveríamos ser nesse aspecto. O primeiro ponto é que, embora o número que nós formamos de profissionais de alto nível seja relativamente alto, há uma limitação para o crescimento desse número, e mais ainda, uma limitação para o crescimento da qualidade de todos os egressos da educação superior na baixa qualidade da educação básica no Brasil. E ainda, em especial, no fato de que a educação secundária ainda não alcançou patamares suficientes. Este é um limitante que precisa ser superado de uma vez por todas. Não há futuro para um país como o Brasil, não há futuro para nenhuma nação sem qualidade de educação básica, que, além de tudo, é um fator de ajuste da equidade social de oportunidades. Outro fator importante para o Brasil, e este especialmente merece destaque, é o fator segundo o qual o Brasil não tem a cultura de trabalhar por orientação de missões. O Brasil se trabalha orientado por fatores muito menos focados do que uma missão bem definida. E, em particular, isso gera, para mim, o mais grave problema de política pública da educação superior, que é o fato de que nós tentamos, pretendemos o imaginário das políticas públicas brasileiras, portanto, o conteúdo abstrato das políticas públicas, aquele que dá, no fundo, suporte à materialidade, se apoia na ideia de que a educação superior deve ser oferecida em padrões idênticos, homogêneos ao longo de todo o país, em instituições que têm características similares entre si, e essas características são universidades de pesquisa, portanto, atendendo uma educação superior de elite, com programas que também têm formatos muito pouco diversificados. Esse erro de política pública levou, por exemplo, a uma forte expansão da educação superior federal, oferecida por instituições federais nos últimos anos, com modelos idênticos àqueles que se praticam nas instituições já consolidadas e que, portanto, são capazes de produzir resultados diferentes daquelas que estão em implantação e que devem amadurecer e cumprir papéis sociais, talvez diferentes em cada região em que estão situadas. Este, portanto, é um desígnio difícil de superar. Eu devo acrescentar isso, que o grande impulso para a criação desse tipo de instituição no Brasil vem do segmento político. Todo o segmento político nacional aspira à existência de uma universidade federal cujo modelo, ao fim e ao cabo, deveria ser o modelo das instituições consolidadas, com carreiras docentes baseadas em alta qualificação acadêmica, baseada na condição de produção intelectual e
nos modelos que se verificam, como eu tinha dito antes, nas universidades mais avançadas e que já passaram por muitas décadas de amadurecimento para alcançar esse patamar. Isto limita, inclusive, porque, muito mais do que por ter custos elevados e sustentáveis para a expansão do sistema superior num país como o nosso, e, diga-se passagem, não só no nosso, mas também limita porque as instituições não conseguem perceber um papel diferenciado que deveriam exercer de acordo com o contexto regional em que estão implantadas. Isto é absolutamente grave, porque constituindo os repositórios da maior concentração de competência em cada território em que estão instaladas, essas instituições não dialogam com o contexto e se orientam por um modelo de universidade de pesquisa de elite, que, como eu tinha dito antes, certamente não responde a todas as demandas que o país apresenta, muito menos às demandas regionais nas regiões em que a expansão da educação superior chegou mais recentemente. Nesse aspecto, é preciso induzir a diversificação das missões e a percepção de que o diálogo com as questões de natureza regional são absolutamente determinantes para que as instituições cumpram o seu papel. Então, isto constitui um desafio que, embora possa eventualmente parecer uma questão menor, de menor importância, está ancorado numa longa tradição, segundo a qual qualquer universidade do Brasil deveria seguir o modelo que as mais tradicionais já seguem. Qualquer egresso de um programa de pós-graduação numa boa universidade, por exemplo, a universidade que o Paulo dirigiu, uma das melhores do país, a Federal do Rio de Janeiro, aspira a reproduzir o seu ambiente de produção intelectual em qualquer outra circunstância em que estiver trabalhando ao longo do território, o que certamente demonstra esse efeito de tentativa de uniformidade, que certamente nos limita as possibilidades de utilização do mecanismo investimento em ciência, tecnologia, inovação e educação superior, em particular, para o desenvolvimento. O desenvolvimento local, frequentemente, é menos nobre no imaginário do cientista e do pesquisador brasileiro que ocupa as carreiras dessas instituições, muito embora seja muito fácil citar situações próprias do Brasil em que o trabalho dirigido às questões de interesse nacional produziram resultados excepcionais. Eu não preciso falar do caso da exploração de petróleo em águas profundas, mas eu só preciso me lembrar que em menos de 10 anos de trabalho com o petróleo em alta profundeza, abaixo da camada de sal, o Brasil já produz mais de 50%, primeiro, aumentou em mais de 50% a sua produção de petróleo. E segundo, mais da metade do que produz hoje já advém dessas novas bacias de exploração recente. Mas eu posso citar dois outros casos muito importantes. Um que foi desenvolvido muito perto daqui, ao sul da cidade do Rio de Janeiro, em que em laboratórios da Embrapa se desenvolveram condições para o plantio de espécies de clima temperado no Brasil. Mais ainda, numa pequena universidade do interior do Brasil, que descobriu o foco da sua atuação no setor agrário, a pesquisa relacionada à química do solo no Cerrado permitiu que o Cerrado brasileiro se constituísse na principal fronteira de produção agrícola do país. Aliás, isto é, seguramente, o passo iniciador da outra grande estrutura brasileira, que é a Embrapa, que adicionou ao Brasil mais de 40 anos de produção agropecuária fundamentada em conhecimento, em ciência. Isso não teria sido possível caso o interesse da pesquisa científica naquele ambiente não se dirigisse às questões próprias do Cerrado, que são questões que não podem ser reproduzidas em outras circunstâncias geográficas, mas que, uma vez conhecidas, uma vez exploradas, permitiram que o Brasil gerasse, com apenas 30% de exportação dos excedentes da produção, recursos na ordem de 100 bilhões de dólares anuais, só com a produção agropecuária. Isto é um exemplo suficiente para poder perceber
que os problemas de interesse da agenda nacional, significativos do ponto de vista científico, são problemas que, ao mesmo tempo, produzem aquela satisfação dos interesses da ciência como um todo, mas, ao lado, produzem também benefícios de natureza econômica e social que se estendem a todo o contingente nacional. Há uma série de outras situações que poderiam ser citadas, mas uma pergunta importante poderia ser: mas por que esses bons cases não se transformam em cases generalizados e por que o Brasil não consegue fazer isso de forma sistêmica? Uma das respostas é exatamente aquela que eu tinha explorado antes, pelo fato de que o Brasil tenta fazer bem aquilo que outros já fazem bem, mesmo que seja cópia do próprio país. O país tem dificuldade de encontrar o foco da sua atenção em alguma questão relacionada ou com vantagens comparativas do Brasil com outros, ou oportunidades, ou mesmo dificuldades. Mas quando essas questões são de fato enfrentadas, o sucesso pode ser medido, assim como nos exemplos que citei, em excelentes retornos de natureza econômica e social. Portanto, um grande esforço de política pública precisa ser a diversificação dos instrumentos que a educação, a ciência e a tecnologia oferecem para o desenvolvimento. A diversificação certamente envolve a conexão com a agenda nacional e, num país diverso e extenso como o país, necessariamente com a agenda regional. Advém de tudo isso que a principal política estruturante que nós estamos desenvolvendo chama-se Centros de Desenvolvimento Regional. Não se trata de nenhuma espécie de nova estrutura, nem nenhuma espécie de novo grande investimento, mas se trata apenas de uma articulação entre as instituições de educação superior, ciência, tecnologia e inovação que estão presentes no território para oferecer aos atores políticos, econômicos, sociais do território, as ferramentas necessárias para planejar, desenvolver solução de gargalos tecnológicos, para desenvolver cadeias produtivas, para desenvolver uma série de aspectos importantes para otimizar as condições regionais para a produção, assim e assim por diante. Eu devo mencionar, por exemplo, que uma das experiências piloto que estamos desenvolvendo, que se situa na metade sul do Rio Grande do Sul, trata de uma série de questões importantes para novas cadeias produtivas que começam a se estabelecer naquela região. E é incrível como que problemas simples na mão dos produtores, sem a assistência da universidade, que tem conhecimento capaz de saná-los, se tornam problemas insanáveis. Lá naquela região, por exemplo, o grande mercado das ovelhas era o mercado da lã, que essencialmente se transformou no mercado de nicho. Do outro lado da fronteira, no Uruguai, o mercado da carne é bem desenvolvido, mas no Brasil não é. Portanto, as ovelhas não têm alta fertilidade, a gestação não tem terminalidade, a criação dos borregos não tem grande desenvolvimento, o ganho de peso não é suficiente. Todos são fatores simples de lidar, desde que a assistência tecnológica seja suficiente. Isto, portanto, pode modificar a face de uma cadeia produtiva simples, de uma região tradicional, para transformá-la numa outra cadeia produtiva, que depois, ao fim e ao cabo, poderá não só se transformar num novo fator de desenvolvimento, mas também dar o caminho para que outros processos para agregação de valor possam se desenvolver. Esses centros de desenvolvimento regional estão sendo experimentados em algumas regiões do país. Ao mesmo tempo em que esta conexão com o território atende à necessidade do desenvolvimento econômico e social por meio do conhecimento depositado na competência nessas instituições, isto também permite que o território, que é muito mais extenso do que a presença física das instituições, seja alcançado por uma rede que, por sua vez, permite estender muito mais do que ao ponto de instalação, ao campus da instituição, os seus efeitos
nesta mesma direção de desenvolvimento regional. Ao mesmo tempo em que se trabalha com alguns dos pontos frágeis na longa cadeia entre o investimento e o resultado, se trata da questão de alcançar de forma mais eficaz o território do país com os efeitos que esse grande aparato de que nós dispomos possa ser bem-sucedido e produzir frutos. Bem, eu gostaria, portanto, de afirmar que, embora possa parecer que estamos tratando de questões de menor importância e de extensão temporal curta, nós estamos, de fato, amparados em décadas de cultura distinta. A difusão, a falta de prioridade, a incapacidade de fixar missões é uma característica importante do sistema de produção científica, tecnológica e da educação superior brasileira. É preciso introduzir uma série de mecanismos que rompam com esta imobilidade e que coloquem às mãos das instituições a possibilidade de atender as demandas, não pela forma como as instituições tipicamente as produzem. Porque no modelo de elite, as instituições de educação superior oferecem ferramentas à sociedade de que a sociedade eventualmente não carece. Ou, imediatamente, não carece. Por outro lado, a sociedade carece de uma série de ferramentas que eventualmente, de uma forma muito mais simples, essas instituições podem prover. E ao fazê-lo, ao mesmo tempo em que refinam a sua missão, em que desenvolvem a sua capacidade de atuar movidas por missão, as instituições também percebem e demonstram, de um lado e de outro, uma via de mão dupla, a sua capacidade de intervir na realidade de um território diverso como o Brasil. Que contribuição isso dá para o futuro? Olha, a primeira contribuição importante é a valorização, além do fenômeno meramente relacionado ao impacto econômico da presença da instituição pelo pagamento de salários e pela mudança dos requisitos no setor de serviços que isto cria, e isto é importante em cidades do interior, mas muito além disso, as instituições se tornam parceiras do desenvolvimento. E ao se tornarem parceiras do desenvolvimento, multiplicam os esforços que são desenvolvidos, tanto pelo esforço de financiamento do governo federal, quanto pelo esforço que fazem as regiões para receber essas instituições. Ao multiplicá-los e ao torná-los próximos daquilo que as instituições de fato requerem, transformam a aliança numa aliança frutífera, eficaz, e que resulta em impactos que podem ser observados em prazos mais curtos. A realimentação desse processo nos produzirá, no passo seguinte, um sistema de educação superior mais diversificado, que, por sua vez, poderá dialogar com muito mais propriedade com todas as demandas que são apresentadas pela sociedade. Isto é, nós estamos tratando de um passo na direção de oferecer ao país não uma solução só para problemas variados, mas uma gama de soluções para uma gama de problemas diferenciados. Isto é uma marca importante e, sem isto, não haverá futuro para a educação superior brasileira. Não faz sentido que em toda a educação superior brasileira, que de fato é 3/4 privada, que se estabeleçam parâmetros que são adequados para a educação superior de elite. Isto é, não faz sentido que para toda a formação e para toda a contribuição à sociedade se requeira os ingredientes que são necessários para as universidades de pesquisa. Por exemplo, não faz sentido que as avaliações brasileiras todas sejam orientadas pelos padrões das universidades de pesquisa, como de fato são. Então, em conclusão, eu queria mencionar que estamos diante de uma oportunidade de uma maneira bastante sustentável e sutil, de introduzir diversidade real no sistema de educação superior brasileiro. Isto é um ingrediente
que vale para toda a educação. Muito mais do que meramente nós nos orientarmos pelas fronteiras do desenvolvimento tecnológico, que são fundamentais, e o Brasil tem atacado em alguns casos muito bem, muito mais do que nós nos orientarmos pelas inovações de natureza disruptiva, que de fato acontecem. Uma dessas inovações brasileiras, que é bem mais avançada do que em outros países, é a automação bancária. Foi talvez, né, gerada por uma necessidade, que era inflação muito elevada, mas a automação bancária é uma realidade na vida de todas as pessoas, inclusive dos aposentados que têm menor escolaridade. Muito mais do que tratar dessas questões, é preciso tratar das questões de pequena escala, que alcançam cada território, mas que têm uma influência enorme sobre um parâmetro fundamental para todo o sistema educacional: quebrar a homogeneidade, introduzir diversidade, introduzir fatores que tenham temperos locais, introduzir a importância da missão como orientadora do desenvolvimento institucional, introduzir o diálogo com a sociedade para encontrar os melhores pontos em que é possível avançar em parceria. Desta forma, o Brasil poderá, dentro de uma década, diversificar o seu sistema de educação superior de tal maneira que seja absolutamente natural tratar de questões diversificadas como meta institucional. Não é possível abrir a página de eletrônica de qualquer instituição brasileira e encontrar mais ou menos os mesmos objetivos. Isto é sinal de que as instituições não refletem sobre a sua conexão nacional. É preciso superar a ideia de que a investigação científica e tecnológica e a formação de recursos humanos para problemas próprios é menos importante do que a formação geral, universalista, dirigida à investigação de temas fundamentais. Aliás, todas as sociedades que alcançaram maior desenvolvimento o fizeram porque há uma forte conexão entre a agenda da sociedade e a agenda das instituições educacionais e de ciência e tecnologia. E mais ainda, isto não é privilégio brasileiro, e mais ainda, aquelas que desenvolvem forte conexão com a agenda social, não deixam de dedicar também muito interesse aos aspectos mais universalistas do conhecimento e da formação, tanto é que são as mais sucedidas na produção científica internacional. Superar esse complexo de cópia, esta incapacidade de definir missão clara para o sistema e para cada instituição, é um requisito indispensável para que o país constitua um futuro por meio da educação superior. O investimento em ciência, tecnologia, inovação e educação superior, por si, não produz resultados imediatos. Ele produz condições para que os resultados sejam alcançados. E essas condições precisam ser devidamente articuladas e dirigidas para a produção de impactos nos campos social e econômico. São essas as palavras que eu queria mencionar para dizer que isto vale tanto para nós quanto vale para uma série de outras sociedades que também não alcançaram elevado índice de desenvolvimento e são muito desiguais, mas eu quero dizer que a educação pode alcançar a muito mais gente do que tem alcançado e utilizando muito melhor os recursos que tem utilizado e, em particular, desde que seja possível enxergar aquilo que precisa ser endereçado. Muito obrigado, uma excelente conferência a todos. Professor, brilhante exposição. Agradecemos todos e queria abrir para o público para perguntas. Well, thank you very much for the very interesting and excellent presentation. Yesterday, I started my presentation here by a quotation from a very recent report about the Living Planet report for 2018. And the report started with the two sentences. It says, "We are the first generation that has a clear picture of the value of nature and the enormous impact we have on it. On the other hand,
we may be also the last generation that can act to reverse this trend. So the question is, how this, of course, is a paradigm shift that we have to handle, and it's an urgent need, because if we don't handle the shift urgently, it will become an emergency. So the question is, how is the Brazilian, if maybe all the countries, we have the same issue to deal with this very pressing problem. And I wonder what you can give from your experience. What is the solution that a higher education in Brazil can offer also to other countries? And it's not only the way to handle the students, the young generation, but also there is an urgent need to work on the old generation, which are the executives of corporations, which are the people from the government, etc. So I would like to have your advice on this. Thank you. Apologize for answer in Portuguese. Digo o seguinte, esse é um problema importante para o Brasil já, porque grande parte do público estimado para a educação superior no Brasil não é constituído pelos estudantes que terminam a escola secundária, mas sim por aqueles que já terminaram há mais tempo ou que vêm a terminar por outros meios mais recentemente. A estimativa é de que o volume, o contingente de potenciais estudantes para a educação superior que já concluiu a educação secundária há mais tempo e tem oportunidade recente é muito grande. Além do que, é bastante frequente que o estudante brasileiro no nível superior seja um estudante que, ao mesmo tempo, trabalha. Isto é, ele mantém a atividade de trabalho como a essência que preenche a sua vida, mas também estuda. O que significa que o sentido que a educação superior faz para esse grande contingente de pessoas precisa ser muito mais bem definido do que aquele que se dirige aos jovens. Para os jovens, de fato, há uma série de questões relacionadas às transformações tecnológicas e à sua forma de organização do pensamento e de orientação do consumo cultural e da forma de desenvolver suas atividades, que já são um grande desafio. Por outro lado, para as pessoas que são mais velhas e aquelas que precisam se qualificar permanentemente, porque isso também acontece no mundo profissional, outras questões têm importância. Eu diria que o Brasil tem aprendido ao fazer, ao lidar com esses públicos. A idade média, por exemplo, dos estudantes que estudam na educação superior brasileira em cursos à distância é bem mais elevada do que aqueles que estudam em cursos presenciais, por exemplo. O que denota que estas gerações requerem flexibilidade. O professor Lito está aqui conosco, tem compartilhado esse tipo de reflexão com todos nós. Então, recentemente também divulgamos resultados com os estudantes concluintes dos exames nacionais que fazemos anualmente e encontramos nos contingentes de estudantes mais velhos que provêm o seu próprio sustento financeiro nas suas condições sociais uma característica muito distinta daquela que diz respeito aos estudantes mais jovens. Então, é preciso ter uma atenção especial com educação para pessoas que pertencem a gerações que já deixaram a escola há mais tempo, e é preciso ter atenção com a educação continuada das pessoas que hoje vivem no mundo do trabalho. Nos últimos anos, a flexibilidade na oferta tem crescido muito, o que tem permitido às pessoas que têm menos disponibilidade de deslocamento ou de tempo a fazerem o seu curso superior. Isto é um mecanismo importante. O mecanismo segundo o qual a flexibilidade permite
modelos menos convencionais é absolutamente indispensável, inclusive porque há muitas condições de produção no Brasil em que os horários não são fixos e o deslocamento é complexo, entre outros fatores. Então, eu queria só mencionar que não há, quer dizer, diante do grande volume de atividades que temos que desenvolver, não há um desenho de políticas públicas próprias para isso. Há um desenho de políticas que aumentam a flexibilidade e que, portanto, endereçam esse problema de forma indireta, e há um desenho de políticas para a qualificação continuada de pessoas no mundo do trabalho. Essas políticas têm sofrido alguns reveses, porque elas são objeto de dificuldades regulatórias, de preconceitos de natureza regulatória. Determinados segmentos políticos brasileiros são contrários à flexibilização das condições de oferta e também são contrários à oferta de educação continuada nos moldes adequados para o trabalho, mas, na medida em que algumas dessas dificuldades vão sendo progressivamente superadas, o Brasil tem alcançado a capacidade de atender, pelo menos de forma indireta, a esse segmento. Mas eu não tenho a menor dúvida que muitos fatores, como a longevidade da população, mas também o prolongamento da longevidade no trabalho, exigirão atenção muito especial. O Brasil está muito próximo de concluir a sua mudança na pirâmide populacional. E isso está acontecendo de forma muito mais rápida do que tem acontecido nos países desenvolvidos. Se espera hoje que uma pessoa que chega aos 65 anos viva, a expectativa de vida estatística, mais 17 anos. E isto certamente é crescente e, portanto, vai exigir mudanças na estrutura do trabalho no Brasil e vai exigir mudanças na estrutura da formação para o trabalho. E essa formação continuada aqui em muitos setores, rever ocupações, rever modos de operação, requer certamente atenção educacional. Como ainda temos muitos déficits ligados à baixa qualidade da educação básica, certamente o mais urgente é cuidar das gerações novas. Mas se o Brasil deixar de cuidar das gerações que vão ter ainda expectativa de vida muito mais longa, com essa mudança da pirâmide populacional, certamente haverá muito mais dificuldade no futuro. Por favor, quem está com o microfone. Bom dia, me chamo Vitor Lama, sou diretor da Faculdade Senac Rio, e tenho uma pergunta para o senhor, que é a seguinte: o senhor já deu até uma deixa. Nós sabemos que o ensino à distância, na graduação, os alunos têm tido um desempenho no ENADE, em muitos casos, superior aos alunos do ensino presencial. Ou seja, é possível fazer uma educação à distância de qualidade. Por que que nós ainda não temos, nos níveis de mestrado e doutorado, essa flexibilização também? Já que foi um dos focos da sua apresentação aqui, eu gostaria que o senhor nos desse uma palavra sobre isso. Muito obrigado. Obrigado, Vitor. Eu posso dizer para você que temos. Na verdade, criamos uma comissão recentemente para tratar dessa questão, na CAPES. Mas temos. Eu sou docente de um programa de pós-graduação que, de fato, é à distância. No Centro de Políticas Públicas de Avaliação da Educação, em Juiz de Fora, na Federal de Juiz de Fora. O curso não é nominalmente à distância, mas ele é efetivamente à distância. Aliás, nesse curso, terminou o seu mestrado o ministro da Educação, há pouco tempo atrás. Então, de fato, há experiências brasileiras já acumuladas e o preconceito vem sendo progressivamente superado. Eu diria que há uma outra questão. O Brasil desenvolveu o seu sistema de pós-graduação dando muita ênfase ao mestrado. Quando eu estava fazendo pós-graduação, 30 anos atrás, o mestrado durava, em média, 5 anos e meio no Brasil. De fato, ele tinha a pretensão de ser um doutorado, e ainda tem uma importância relativa muito maior do que nos países europeus e nos Estados Unidos, em que a qualificação do mestrado se dirige ao mundo profissional e não ao mundo acadêmico. O acadêmico é o doutorado. Ainda não conseguimos superar isso de forma plena, mas estamos a um passo de fazê-lo. Eu acho que, neste campo da formação profissional, que é o caso do programa em que eu milito, isso pode acontecer com mais rapidez.
Temos bastante pessoas inscritas. O professor Paulo Alcântara está com a vez. Paulo Alcântara Gomes, da Fundação Sesgan Rio e membro da Academia Mundial de Arte e Ciência. Na sua bela intervenção, que eu cumprimento, o Paulo Baroni colocou o projeto que a UFRJ teve a oportunidade de liderar na produção de petróleo em águas profundas. E eu acho que esse é um bom exemplo de que é preciso criar condições para que as coisas aconteçam e para que isso reverta em benefício para o país. Como surgiu o projeto de plataforma de petróleo na Universidade Federal do Rio de Janeiro? Surgiu em primeiro com uma medida política de instalação no campus da Universidade Federal do Rio de Janeiro, dos maiores centros de pesquisa das grandes empresas estatais do Brasil, da Eletrobras, da Petrobras e da Companhia de Pesquisa de Recursos Minerais. Isso permitiu a formação, em conjunto com a universidade, e através de programas bilaterais, programas multinacionais, de mais de 1.000 doutores nas áreas ligadas aos setores prioritários para a energia, notadamente petróleo, mineração e produção em várias outras áreas. E hoje nós podemos dizer que o retorno é algumas centenas de vezes maior em termos de economia de divisas do que aquilo que está sendo aplicado nesse momento para todas as universidades brasileiras no que se concerne a verba de pesquisa. Ou seja, os resultados são visíveis quando se consegue fazer uma articulação perfeita entre governo, empresas e universidades, no modelo da hélice tríplice, que é normalmente considerado como um modelo adequado para isso se desenvolver. Eu gostaria de, então, pedir ao Baroni que explicitasse um pouco mais como essas atividades de articulação universidade, empresa e governo podem resultar em benefícios para o desenvolvimento técnico e para o desenvolvimento econômico do país. Muito bem, Paulo, obrigado pela questão. De fato, trata-se também de um caminho que é complexo, deve ser seguido, mas é complexo porque trata da interação entre o mundo produtivo que obedece a uma série de ditames e o mundo acadêmico que obedece a ditames que eventualmente são distintos e precisam ser coordenados para produzir bons resultados. Em muitos casos, em primeiro, nós temos mais de 20 anos de tradição no Brasil de tratar da indução explicitamente pelos mecanismos de financiamento dirigida aos segmentos econômicos mais relevantes, notadamente aqueles ligados à infraestrutura, energia, água, energia elétrica, petróleo, separadamente, e uma série de outros, infraestruturas de transporte, uma série de outros tópicos nessa mesma direção. Há uma série de fundos criados com base na arrecadação das empresas nesses campos, que, por sua vez, se prestam, são mobilizados para o desenvolvimento de pesquisa científica e tecnológica e de processo de inovação nesses mesmos campos. Então, podem ser citados uma série de exemplos, telecomunicações, devia acrescentar, e todos os aspectos da infraestrutura, mas também esses fundos têm fornecido recursos para equipar universidades com instrumentos de natureza multiusuário que podem ser aplicados em desenvolvimentos para empresas de menor porte e para outros segmentos também. Então, um dos aspectos é que a indução ocupa um papel especial, a indução ligada a temas claros, ocupa um papel especial já há mais de duas décadas no sistema de financiamento brasileiro. Outro aspecto é que o Brasil tem uma legislação que permite, embora haja dificuldades de natureza burocrática, que permite a aproximação entre instituições de educação superior, ciência, tecnologia e inovação e empresas, no sentido de estimular a criação de novas empresas e estimular a transposição de desenvolvimentos que se dão no campo acadêmico para o meio produtivo. E, mais recentemente, o Brasil criou uma nova estrutura que fomenta essa interação da seguinte maneira. Ela credencia unidades ao longo do país altamente especializadas e competentes, com experiência comprovada
no uso de recursos de empresas para desenvolvimento, e ao credenciá-las, permite que elas captem novos projetos, necessariamente com recursos advindos do setor privado, e agregue depois valores advindos do governo para somados àqueles que a universidade adota como contribuição não financeira, mobilização, por exemplo, de recursos humanos, de recursos infraestruturais, de tal maneira que, de cada real que o governo brasileiro investe, pelo menos mais um real a universidade investe de forma econômica, mas não necessariamente financeira, e pelo menos mais um real empresas do setor privado investem. De tal maneira que isto produz uma multiplicação de recursos com muito mais impacto, porque necessariamente os projetos são de interesse das empresas. Um exemplo muito importante é o exemplo da engenharia térmica da Universidade Federal de Santa Catarina, que é um exemplo relevante, que desenvolveu patentes tais que mais de 20% do mercado internacional de compressores para refrigeração são de propriedade das empresas que estão aí relacionadas. Mas há uma série de outros bons exemplos em que nós temos alcançado sucesso. Nesse momento, Paulo, é importante anunciar que a Secretaria de Educação Superior destinará recursos próprios para que esta empresa, a Embrapi, credencie mais 4 unidades nas áreas de engenharia e tecnologias em universidades federais exclusivamente, de tal maneira que possamos somar as 6 universidades federais já existentes, unidades como a Federal do Rio de Janeiro, a Federal de Santa Catarina, a de Campina Grande, a de Belo Horizonte, a de Porto Alegre, que possam se somar a esse esforço. De fato, este é um campo em que o Brasil já deixou o momento das primeiras formulações para já alcançar os melhores resultados em certos setores. O grande desafio, eu reitero, é a clara orientação por missão. Não faz o menor sentido que a Universidade Federal de Santa Catarina queira fazer o mesmo que faz a Universidade Federal do Rio de Janeiro. A Federal do Rio de Janeiro lida com petróleo, esse objeto é desenvolvido ao longo do tempo, amadureceu, se consolidou e tem relação com o contexto em que está a Federal do Rio de Janeiro. A refrigeração, a engenharia térmica, é um problema ligado à base industrial do Estado de Santa Catarina, que, por sua vez, atende a outros requisitos e a outras condições regionais. O que não faz sentido é a reprodução das experiências bem-sucedidas. Faz sentido a busca do caminho de desenvolver novas experiências bem-sucedidas. Eu queria pedir desculpas, a gente não está conseguindo fazer um ordenamento muito claro pela ordem de inscrição. Eu estou tentando ir da maneira mais prática possível. Você está inscrito, eu te passo em seguida, a professora ali estava na frente. Vou pedir que ele fale, não, em seguida você fala. Só uma vez. Bom, em primeiro lugar, parabéns, Paulo, pelo trabalho que você tem feito na CESU e no Conselho Nacional de Educação. E aproveito para registrar os parabéns ao professor Del Morani pelo lançamento do Museu Virtual da Educação pela BE. A nossa pontuação se refere ao novo modelo que está sendo tratado, as universidades com obrigatoriedade, sob pena de descredenciamento como universidade, da existência de 4 mestrados e 2 doutorados com avaliação positiva. Nós já tivemos 4 universidades que foram reenquadradas como centro universitários. Você não acha que isso pode comprometer, em termos de escala, as pesquisas em nosso país? Porque nós temos hoje, pelo que parece, 40 instituições, universidades, entre públicas e privadas, que não têm esse limite mínimo. Há algum estudo de postergação dessa política dentro do Conselho Nacional de Educação e do próprio MEC? Obrigado, João. Essa questão é uma questão que vem de um debate de mais de 10 anos atrás. Ele foi bastante orientado pelos levantamentos que fizemos com a ajuda do então presidente do Conselho, professor Edson de Oliveira Nunes, e do seu grupo de pesquisa na Universidade Cândido Mendes. Resultou numa resolução de 2010,
que tem sido aplicada ao recredenciamento das instituições universitárias, que, por força da legislação brasileira, são tratadas como instituições de pesquisa. De fato, a grande criatividade que gerou diversificação neste modelo se deu na edição da Lei de Diretrizes e Bases da Educação Brasileira, em 1996, com a possibilidade de que instituições não universitárias, mas qualificadas para o ensino, devo dizer também, ou para a pesquisa, porque a lei diz assim, poderiam usufruir de prerrogativas similares às universidades. Isso permitiu a criação das chamadas universidades de pesquisa brasileira, desculpe, de ensino brasileiro, desculpe, universidades de ensino, chamadas de centros universitários. O processo que nós vimos recentemente, de fato, ele reflete o represamento de 1997, que já era decorrente de um processo antigo, em que mais de 100 instituições aspiravam à transformação em universidade para adquirir prerrogativas similares às que todas as universidades detinham, ligadas à autonomia universitária. Naquele momento, então, com a entrada em vigor da lei nova, criou-se o modelo da universidade de ensino, chamada centro universitário, e isto permitiu a que muitas instituições vocacionadas para o ensino, mas não para a pesquisa, detivessem prerrogativas de autonomia e desenvolvessem o seu projeto institucional. Isto resultou em entre 150 e 200 instituições que têm esse status hoje. A resolução de 2010 permitiu a que muitas instituições que se transformaram em universidades para a finalidade de adquirirem prerrogativa, mas que nunca constituíram universidade de pesquisa e não deveriam ser, a legislação brasileira nesse aspecto é meio torta, ela induz a homogeneidade, como eu tinha dito aqui, e nesse caso pudessem, portanto, concentrar os seus esforços no ensino. Isso é muito importante porque os custos da pós-graduação e da pesquisa científica são elevados e devem ser restritos às instituições que têm como projeto institucional fazê-lo ou como obrigação institucional fazê-lo. Então, nesse caso, por exemplo, eu defendo, não isoladamente, mas em consonância com muitos outros colegas no espectro da reflexão sobre esse problema, que as instituições federais brasileiras sejam criadas com o formato institucional de faculdades e que devam desenvolver o seu projeto institucional de maneira a que o futuro determine se seguirão o caminho da universidade de pesquisa algumas décadas depois ou se permanecerão focadas no ensino. Eu acredito que o foco no ensino seja o mais importante ao longo de todo o território, em consonância com o que diz aqui. No caso das instituições que estão se transformando de novo em centros universitários, quer dizer, deixando de ser universidades e se transformando em centros universitários, eu vou citar os quatro casos. O primeiro caso é a Universidade Brás Cubas, que ao longo de sua história foi capaz de, por um período muito curto, de criar um programa de pós-graduação e pesquisa em arqueologia, que durou pouquíssimos anos e não foi sustentável. Todos os demais esforços daquela instituição foram muito bem sucedidos no campo do ensino. E ela abdicou de continuar investindo no campo da pesquisa. Essa é uma sábia decisão que pode se revelar, do ponto de vista do imediatismo, negativa, mas que terá reflexos muito importantes no seu desenvolvimento. Uma outra é a Universidade Presidente Antônio Carlos, em Minas Gerais, conhecida pelo fato de ter sido muito estendida pelo território e muito dedicada ao ensino em mais de 200 cidades no estado de Minas Gerais. A instituição também nunca teve vocação e também nunca passou de um ou dois programas nunca submetidos à CAPES. Ou se submetidos, nunca aprovados pela CAPES. E, portanto, ela tem uma vocação de ensino que tem que ser valorizada. Repete-se esse caso com a URCAMP, a Universidade da Região da Campanha, que, além de tudo,
além de ter uma dificuldade muito grande para sustentar a atividade de pesquisa, ainda tem um agravante. Ela foi submetida à superposição por uma nova instituição federal criada exatamente nos 10 municípios em que tinha CAMP. Então, ela se transformou numa instituição esvaziada, que se reduziu a ter hoje 3 CAMP, um quarto em fim de funcionamento, e, portanto, teve que rever o seu projeto institucional, teve que retroagir aos 3 CAMP que restaram e fortalecer o seu trabalho de ensino nessa direção. Então, eu não vejo como negativo o fato de que uma instituição descubra, num certo momento, a seguinte possibilidade: eu posso continuar sendo uma universidade de ensino sem ter a obrigação de investir em pesquisa e pós-graduação. Então, para mim, é clara a natureza dessa questão. Isto não é consensual, e não é consensual nem no governo. E há, tanto no Conselho Nacional de Educação quanto no governo, vozes que, eu diria a minha também assim, que admitem aguardar a conclusão da preparação das instituições que desejam manter-se como universidade de pesquisa. Mas aquelas que querem se transformar em ensino, caminho livre. Nós estamos com um problema de tempo, já foi comunicado aqui. Vamos atender 2 inscrições mais, que eu vou pedir que sejam, por favor, breves. Miriam Grispo, sou professora da UERJ, e o senhor gentilmente tocou na minha área 3 vezes. O senhor falou em vocação, vocacionada. A minha área é de orientação educacional / vocacional. Então, a minha instigação, a gente já nasce com a vocação ou não? O que eu queria dizer é que da brilhante e necessária conferência que o senhor acabou de nos dar, eu sou também membro da Associação Internacional de Educação, eu queria solicitar o professor Boclin, professor Serpa do Sesgranzinho, da Associação Brasileira de Educação, que o senhor voltasse aqui, para que nós tivéssemos inúmeras. Eu só vou deixar algumas instigações com o senhor, mas só vou ter uma pergunta, que eu teria inúmeras. Queria algumas que eu vou deixar para o senhor. A cultura indígena nossa já ofereceu alguma coisa para a educação? Uma. Segundo, se a gente tivesse, se o senhor, com a sua experiência, sua tarimba, tivesse possibilidade, o que, que o senhor poria nesse currículo? Extrapolaria o que para quem? Terceiro, o que, que tem que ter no ensino médio para que nossos alunos sejam os mais bem-sucedidos? Olha, o rol de perguntas é extremamente grande, mas a minha pergunta maior é a seguinte. Professor, o que, que faz com que os nossos alunos procurem como a melhor, assim me disse uma vez, é a melhor universidade do mundo, a Universidade de Harvard? Ela proclama aquilo que o senhor colocou da diversidade e da interação ou não? Eu nasci assim, eu cresci assim, Harvard não tem como? Ou qual, essa é uma provocação para o senhor, não precisa me responder não, qual das nossas universidades está no caminho de ser eleita a melhor universidade do Brasil? Quiçá do mundo. Parabéns, parabéns. Eu de pé aplaudo a sua conferência. A direção do evento está solicitando que as perguntas seguintes, professor Baroni, responda diretamente às pessoas. Estamos, infelizmente, por problema de tempo, encerrando. Por gentileza, professor, o senhor responde pessoalmente. Muito obrigado pela brilhante apresentação. Foi um grande ganho para nós.